quanto tempo dormi? O que aconteceu aqui? Eu e James fizemos pequenos ajustes no QG. O que achou? Olha, eu tô chocada. Até que gostei. O que você tá fazendo? Ah, é isso. Eu tô tentando criar um dispositivo capaz de neutralizar os poderes de gelo da tormenta. E tá dando certo? Eu acho que sim. Logo pegaremos aquela vaca. O que é isso? Alice deixou aqui. Ela disse que alguma coisa pode ajudar contra Daphne. Pode me contar sobre isso? Onde você achou isso? Você mesmo entregou no QG, dentro de uma caixa. Eu não vi essa foto há anos. Talvez você possa nos dar uma pista sobre o passado da Daphne. Você precisa falar. Liz, é importante. Tudo bem. Vocês precisam saber. Depois que eu descobri a traição de Sarah e Luke na minha vida, se passaram anos até nos reencontrarmos novamente. Era um final de semana e eu e Regina, a mãe da Maya, tínhamos combinado de ir ao cinema. Mas não foi isso que aconteceu. Oi, Liz. Ué, Regina, você tem magia? Claro que não, Liz. Era impressão sua. Você acha que eu não sei o que é magia? Tá bom. Eu sou uma bruxa. Safada! Eu tava com medo de sua família fazer alguma coisa. Eu nunca deixaria isso acontecer. Credo? Que lugar é esse? Pensei que íamos ao cinema. Mudança de planos. Como é que é? Daphne convidou a gente para explorar esse lugar. Sei não, hein? Relaxa, amiga. O que que eles estão fazendo aqui, esses idiotas? Estávamos esperando vocês. Eu pensei que esse tipo de gente não estaria aqui. Eu vou embora dessa palhaçada. Tá com medinho, Wilk? Vai dizer que perdeu a coragem de caçadora. Eu não tenho medo, ainda mais de você. Vamos começar a explorar. Naquele momento, uma chuva forte havia começado na cidade. Daphne encontrou uma gaveta, enferrujada. E ali estava Ouija. Eu já ouvi falar desse jogo. Não vamos jogar, é muito perigoso. Ora, a bruxinha tá com medo de assombração? Já ouvi falar que o homem foi possuído enquanto jogava. Bom, então é claro que temos que jogar, né? É importante que ninguém deixe o jogo. Vai ser muito interessante se conseguirmos fazer contato. Vocês têm certeza de que querem mexer com isso? Eu já ouvi várias histórias sobre esse tabuleiro. Ah, a bebê ainda está com medo? Eu não tô com medo, Sarah. Vocês acreditam mesmo nessa palhaçada? Vamos começar. Tem alguém aí?
Algum espírito gostaria de se comunicar conosco? Ah, meu Deus, ele mexe sozinho. A gente não precisa colocar nenhum dedo. Você tem algum nome? E o que você deseja? O que isso significa? Ouviram isso? Veio lá de cima. Vamos. Lupus? Eu não fico mais nenhum segundo aqui. Isso foi muito estranho. Eu acho melhor a gente voltar lá e investigar melhor. Sinta-se à vontade. Pra lá eu não volto. Mas isso não é possível. Alguém deve ter criado essa máquina. Todos já sabiam o que tinha acontecido naquela noite, mas juramos não contar pra ninguém. Depois daquele dia, carregaríamos o segredo até o túmulo. Tá, e a máquina? Quem tinha criado? Eu não sei. Provavelmente Daphne, já que ela voltou pra matar o Beto. Há quanto tempo ela sabe? Ela sabia o tempo todo, mas como eu disse, eles juraram não falar nada. Ela tinha que ter falado. Ela não era obrigada. Vamos acabar com a tormenta de uma vez por todas. Não é minha se você é louca. Cadê todo mundo? Lutando. Encontraram a tormenta?
A gente já tinha te falado, Jesse. Eles estão lutando contra sua mãe. Isso de novo? Para de ser tão idiota e inocente, Jesse. Tá na cara. Lucy! Você tava mentindo! Surpreso? Lucy, mata eles. É uma ordem. Eu cansei de receber ordens. Conseguimos. Acabamos com eles. A tormenta ainda tá solta. Por enquanto. Bom trabalho hoje. Você também ajudou bastante. Eu sinto muito por não ter acreditado em vocês. No fundo, eu acreditava. Mas a vontade de que não fosse verdade era maior. Eu entendo. Oi, gente. Bem-vindo, Tyler. Tá pronto, gente. Finalmente, tô morrendo de fome. Maya, o que tá acontecendo? Que diabos é isso? Ah, alguém faz alguma coisa. Kaia, o dispositivo tá pronto? Sim. O que você sentiu? Como assim, gente? A Maya é uma bruxa. Que loucura! Você conta pra ele assim? Depois do que ele viu, agora ele precisava saber. Eu senti uma interferência muito poderosa. Acho que veio do Covid, a tormenta.